Estamos visualizando a pintura realizada na paróquia de Nossa Senhora da Esperança. Aqui à direita temos o apóstolo Pedro, porque no decorrer de toda a nave da igreja nós temos a sequência dos 12 apóstolos. Aqui ficará o sacrário, com isso nós temos dois anjos que apontarão a presença do sacrário, que se localizará ao centro. E com isso nós temos os jogos florais que atuarão como um eixo de simetria para a localização do sacrário. Acima, no centro, temos a imagem do Espírito Santo e ao fundo a imagem do Cristo Pantocrator. E abaixo do Cristo temos a representação da árvore da vida. O fundo do Cristo corresponde à mesma cor presente nos apóstolos que estão localizados no decorrer da nave de toda a igreja. Detalhe que este vídeo se realiza ainda no momento de obras da igreja. E aqui, nesta lateral, temos a chegada da imagem de Nossa Senhora da Esperança ao Brasil, onde Pedro Álvares Cabral está apontando onde se localizará a imagem de Nossa Senhora da Esperança. E aqui à esquerda temos uma representação da primeira missa no Brasil, com a cruz já erguida e a presença do padre e dos índios aqui presentes, né? Aqui a ideia foi demonstrar os índios já inseridos dentro da mística cristã, uma vez que a mística cristã ela realiza a ponte com o sagrado que manifesta a unidade inerente a todos os povos. Com isso, nós temos uma representação ligeira aqui das obras de finalização da igreja. Muito obrigado e até logo.